roxo, hein? Ajuda mais, rapaziada. Vocês é feio, mas não. E os moços apareceu, os moços apareceu. A batalha do museu. Os moços apareceu, os moços apareceu. A bagaça é nossa na batalha do museu. Vem o uou, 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 uou. Monstro apareceu, e esse aqui saiu da toca. Chegou aqui no museu e tá pronto pra fazer história. E te botar e te deixar na memória. Vai virar lenda e é o fim da tua trajetória. Porque trombou os céus agora. E mando meu mano agora, você é moleque. Só que tá ligado, mano, que amanhã cê não vai ver o sol. Mas vou ver o jornal da CNN que vai aparecer sua morte lá. Depois de ter morrido no museu, você vai parar lá. Vamos lá, rapaziada. Pra chegar, falou que os monstros apareceu e eu saí da toca. É que eu tava dormindo, já passou da minha hora. Meu mano, deixa eu te falar e você se perdeu. Quando falou de jornal e você não assistiu e me entendeu. Mano, cê sabe que eu não tô brincando, parceiro. Não vim aqui pra cometer umas heresias. Cê tá ligado, meu parceiro, já que tu gostava de jornal. Acorda assim que assistiu Bom Dia. Ei, não assisto Bom Dia não. Que 5 horas eu tô fazendo, corre dentro do busão. Pode crer, meu mano, de improvisação. Vendendo pão de mel e fazendo rima com o coração. Tu tá mentindo, rapaz. 5 horas eu acho que é a hora que o cobrador tá chegando lá. Mas, mano, tu não é cobrador, tu é cruel. Tu é mentiroso, tu vende e é pão de mel. Só que, meu mano, agora eu rimo aqui pra tu. Sou cobrador novo, contratado lá da Guatu. Pode crer, meu mano, tu vai ver no busão. Essa é a função, é pipuna improvisação. Da Guatu, pode crer, meu parceiro, pode ir pra. E o pão de mel vai parar de vender e vai se renunciar. Meu mano, eu preferia vender o pão de mel, porque cobrador hoje em dia eu acho que nem vai pro céu. Só que, meu mano, assim assemelho. Trabalho de cobrador, vendo pão de mel. Julius é dois empregos. Agora na minha frente eu vou matar nesse moleque. Julius é dois empregos, meu parceiro. Cê sabe por isso que não cata lata e passa mal. Julius é dois empregos, tem muito dinheiro. Mas quando o Chris pede, ele nega um real. Barulho pra batalha! Rapaziada, tem muito mais gente, tá ligado? Merece mais, a batalha foi doida. Barulho pra batalha! Assim, pra desde quem terminou a minha direita. Só quem gostou das rimas de Bela MC, faça barulho! Diferentemente a minha esquerda, só quem gostou das rimas de Celso MC, faça barulho! Jurados 3, 2, 1. Celso, primeiro round, tudo que vai! Volta! Tudo que vai! Volta! Aê, família, vou dar um papo bem sério. Ei, ei. Ou acaba o silêncio. Ou acaba o barulho, ou a batalha acaba, pode crer? Daquele jeito, vamos respeitar os amigos demais, pô. Aqui, mano. Tá ligado? Vamos aproximar mais geral. Nego, tá passa pras fases, pô. Vamos respeitar, pô. Tem que quer rimar, pô. Quer puxar um grito conversando, Cris? Não dá, pai. Não dá, calma. Mas respeitar a cultura, pô. Eu tava te ouvindo, pô. Tá ligado aí, quem tiver uma. Se tu tivesse rimando aqui, tu queria respeito, pô. É. Geral com amor pro alto aí. Vem geral que ama a cultura, RAP, vem geral, vem. Assim, ó, assim, ó, assim, ó. Tá ligado? Satisfação aí. E são dois MC que vão cair pro bang bang. O museu já quer o quê? O sangue! E são dois, mas não são três, que vão no efeito bumerangue. O que vocês querem ver? E sangue! Aí, Julius, seu pão duro, você é mó cuzão. Eu sou o Chris revoltado, vou te matar com a minha pistola feita de macarrão. Mas aí. Eu vim pra representar o DF. Não tenho minha cidade, não tenho minha própria rede de ônibus. Igual você que é o Julius e vive dirigindo, mas não sabe pra onde vai os sonhos. Mas mano, deixa eu te explicar como é que é. Se você tivesse investido no Chris, valia muito mais do que a Roché. Aí ô perigo, volta pra tua casa, mano, que essas tuas rimas é falsa. Aí perigo, não compro mais nada com tu, porque tuas rimas que não vale de nada. Mano, fazendo BR, agora mano, te mato aqui nesse free. É Júlio que é dois empregos, mas pode que é monstro se for fazer um free. Ah, mano, mas pro teu nível eu não me rebaixo. Aê, perigos, essa é decorada na batalha, eu acho que é golpe baixo. Mas aí, mano,
Puta que pariu, para de fazer assim. O Levil já saiu, mas as decoradas ainda não saiu daqui. Só que eu faço aniversário, meu parceiro, que é lá no mês de julho. É, e você vê com essas decoradas julgando meu corre, chamando de Julius. Só que meu mano rimando agora, eu até aceito, faço mesmo. E o meu terceiro emprego é fazer rap só pra ter um dinheiro. Tem muito emprego, mas na batalha ele só fica no quase. Foi você que ganhou o primeiro, falando do Julius nessa segunda fase. Mas aí, tudo bem, eu só retruquei, você não soube responder. Dá pra ver quando o MC sobe o nível, você desce pra comparecer. Desce pra compadecer, então você desceu? Então fica lá embaixo, continua subindo, mano. Tu pensa que tá no alto, a queda vai ser os pedaços. Mano, te falo na rima, agora na cena, vou te matar. É, você rebaixou o nível, realmente só vi te gastar. Mas aí, meu parceiro, falaram até de cavalo de Troia. Quem torce pela minha queda do alto nunca vai tá comigo na minha glória. Mas aí, não dá nada, meu mano, se você quer ver eu cair. Enquanto você pensa que eu vou descer, eu só tô dando impulso para eu subir. Ei, só que meu mano, impulso pra subir, mano, agora meu mano, que eu sou sensei. Só que eu sou tipo Jesus na ceia, o Judas eu sei. Ei, tá ligado, meu parceiro, e mano, agora essa é a sessão. É, e o Judas eu sei, e vou caçar eles com a minha visão. Terceiro, hein? Jurados, 3, 2, 1. Terceiro round na casa, quem começa? Isso é o começa, daquele modelão mesmo. Vem girar com a mão pra cima, família, daquele modelo, vem. O batalha tá doido. Aí, primeiramente fora Bolsonaro. Vem. Geral com a mão pra cima, levanta a mão, vem assim, ó. MC faz a rima, MC não é vidente, pau no cu. Pau no cu, presidente. MC faz a rima, MC não é vidente, pau no cu. Presidente. Mais alto. Presidente. Isso aqui na rima eu faço algo memorável, algo histórico, meu mano, até pro dicionário. Só que tamo na cidade satélite, vem o tipo meteoro matando os MC fake. Pode crer, mano, e manda agora na batida. Faço versos que mudam mente, que mudam as vidas. Só que você não faz, essa é a sessão. É o Vela Branca, pede paz, mas nunca passará a visão. Mas aí, eu já te entendi, é o MC que é tipo tudo, Meteoro Julius, quanto vai ser tipo MC? Eu só tô esperando, meu parceiro, eu não sou satélite, mas tô vigiando teu puleiro. Meu mano, cê sabe que não é brincadeira, eu não vim subir aqui só pra poder falar um asneira. Com essas rimas clichê, você não vai bem longe, cê tá ligado que talento é ruim, não se esconde. Só que meu mano, cê não tem o proceder, não preciso falar que sou MC, preciso demonstrar e apenas ser. Pode crer, meu mano, até representa, mas pra ser MC, se tive que comer uma biblioteca e estudar. É, comeu a biblioteca e botou tudo na consciência. E por que você não começa a ser sua própria referência? Fico falando, eu sou tipo aquilo, tipo isso, tipo lá, eu sou tipo eu. Eu quero ver quem vai retrucar. Tô nem aí, meu mano, agora te bato, cê é tonto. Representatividade, eu acredito no meu sonho. E meu mano, agora você vai representar, tipo aquele verso. Sou o único representante do meu sonho nessa terra. Pode crer, mas eu não imploro. Quer dizer que teu sonho é ser um meteoro? Eu não tô te entendendo, meu parceiro. Tu quer ser um Júlio? Só que eu sou um meteoro e você é um menino. Meteoro, ele é dinossauro na tua mente, tu tá extinto. Essa é a sessão de rap e improvisação. Posso ser o que eu quiser, basta eu ter uma visão. Mas enquanto aqui cê é só um rimador, cê tá ligado e eu vim te causar sua dor. Falou de dinossauro e fico meio perplexo. É porque na quebrada tem o Tiranossauro Bex. Barulho pro terceiro round! Coroa desde quem terminou a minha direita. Só quem gostou das rimas de Vela Branca e MC, faça barulho! Diferentemente minha esquerda, só quem gostou das rimas de Céus e MC, faça barulho! Jurados, 3, 2, 1. Vou dar a mão, hein? Só quem gostou das rimas de Vela Branca e MC, levanta a mão e segura. Já vou contar pra não ter erro. Vou começar do mano ali do Cabuz do Flamengo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Vela, né? Quatro seu número, 23. Só quem gostou das rimas de Céus e MC, levanta a mão e segura. Começar do mano aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88,
Vamos punir. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Aqui. 23. Empatou, irmão. 23 a 23. 23. Conta de novo. Conta de novo, família. Só quem gostou das rimas de Celso MC, levanta a mão e segura. Quem votar pra um, não vota pro outro. Celso MC. Começa aqui no Isaac. Começar do Isaac. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Quanto ela aqui? Aqui, ó. 24. 24 mãos para céus. Só quem gostou das rimas de Vela Branca e MC, levanta a mão e segura. Quem votar para um, vota para o outro. Vou começar do Mano Atribuado do Frio. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 mãos. Deu Celso, certo? É isso, família! Oh!